Acordei já na brisa louca. É, bebi uns energéticos de dormir, mano. Que virado. O Facu, mó feliz do nada, mano. É um pressentimento bom que alguém vai estar tá lá. Véi, eu tô pensando hoje, fazendo acampamento chave com os moleques, mano. Acampamento lá, pique daqueles filmes, mano. Ah, tem que fazer, mano. Tem que ter. Vou ver se tem urso, realmente tem urso, tem mosquito. Eu quero sobreviver, velho. O do que eu. O do esse carro aqui, né? Qualquer coisa eu alugo mais SUV, quem sabe mais SUV legal aí. Ou um busão. É, um busão seria bom. Ah, vou acelerar aqui, mano. Tô com o documento nele pra sinal vermelho. Dá uma acelerada aqui. Ih, tem que ir a porta de casa? Tem que ir a porta de casa? Deixa eu lembrar. Deixa eu ver. Tranquei. Legal, lembrei. E fora que o cara lá não deixou guardar o carro mais, mano. Só deixou guardar o GTO. Cheio de... Ah, tá bom. Tá cheio de poeira lá dentro também. Cheio de vazamento. Ele tem que fazer mobiliário. Eu falei que mobiliário nada, deixar assim mesmo. Depois dor de cabeça pra mim. Nossa, hoje tá calmo a rua aqui, hein? Hoje é aula mais cedo, nem vem de noite se dá. Só pra ver se os moleques tá aqui já. Vai chamando um por um pra ver se vai. Se eles não querer, chama pra praia. É, pra praia talvez. Ai, ai, ai. Tem um guardinha aqui. Nossa, eu lembro, passou por aqui, eu lembro do velho no Astor. No primeiro dia que a gente veio aqui pra faculdade, tinha uma guardinha minha, uma mina guardinha. Até sumiu também. Até que pegou algum gado e levou. Ai, ai. Isso, na frente parece um professor. Vou passar, não tô nem aí. Eu pago mesmo. Ai, droga. Foi mal, tia. Ô tio, não sei. Chegando aqui. Deixa eu ver, trouxe a matéria, a prova, trouxe a prova pronta. Deixa na mesa, professor. Olha lá. Parece que alguém tá ali já, com isso, aquele carro. Chama o carro na minha velha vaga. Olha, tá aqui no lado, ó. Não sei se é um Chevelle. Não, Chevelle não. Não sei se é um Camaro, se é um Chevelle. Chevelle não, poxa. Sei lá o nome desse carro. Já que travadinho. Nossa, calor, cara. Eu tava vindo com a blusa aqui no momento de calor. Ih, tem um cara logo com uma arma, mano. Nerf ali. Acho que eu tô ficando louco. Opa, calma aí. Tô ficando louco mesmo, bebê energético. Ih, tá mesmo. E aí, mano? Oxi, e essa Nerf aí? Não é nerf, não. E a Nerf não, velho? Ixi, mano. Guarda isso aí, mano. Dá ruim, velho. É E que aí, não produções? sabe. E aí? Mas o quê? Você tá viva? Vocês dois tão juntos aí, vocês. Ah. Às vezes eu canso de vir pra cá. É, cansa até de ver a gente, né? Às vezes. Eu te liguei várias vezes um dia atrás e se não atende. Ah, eu nem vi. Não viu, Né? né? Ô, Fala pai, não fica outro. me ligando Que aí, isso velho. Vai dar ruim pra aí, nós. Zé? Mentira, mentira. Não, Ih, porque. tem que andar armado, né? Tomei um pau também. Você é louco, não É, tô. putz, mano, já é mesmo se tomou, né? Eu ouvi falar, velho. Acho que eu não tava um É, dia, eu meu tava um cara já dia. morreu já. O cara já morreu? Vixe, mano, só as paradas É. ruins, velho. Você é louco. Você sabe quem é? Lembra daquele dia lá? É, faz um Que o tempo atrás, Vini. né? É, o Vini falou, É. já foi ministro. Sei lá. É, eu acho que eu lembro, eu acho que eu tava num dia. Eu não tenho certeza, porque Você ultimamente eu tô meio tava. esquecido, tava, né? É, então, acho que tô lembrado mais ou menos esse dia. Com uns bagulho louco. Então, mano, eu vim aqui todo Como é assim? felizão. Tem uma sugestão. Aqui é o crime, né? É o que? É, Ah, né? não, é o crime não. Eu quero. O crime vai ser preso aqui, mano. Eu tava. Já que vocês estão aqui já, e é bom que a Lívia tá aqui também, que sumiu, né, senhora Lívia? Sumi não. Certo, evaporou, né? Já Liguei. apareceu, do nada sumiu. É, então, bem essa música mesmo. Eu tava pensando e a gente fazer um Ah. acampamento na floresta, onde tem aqueles ursos lá loucos, tá ligado? Passando na TV. Tô ligado. Lá Não dá perto. pra ir, mas vai ter uma excursão daqui a pouco. Não daqui a pouco, mas tipo, daqui a um tempo de ir, sim. Mas aí dá pra ir. Só a gente por enquanto, sei lá. Uma Só pra excursão? ver o local. É, Melhor vai ter. ainda. Ah, daqui a um Bora tempo. deixar pra ir no acampamento na excursão e bora É, pra pra ter praia, uma por lá. surpresa. Ah, então Pode pode ser? ser, melhor ainda, porque vai todo mundo, né? Porque vai ter mais economia. Então vamos É. É. escrever pra essa inscrição depois aí, pra essa Tá bom. excursão. É pra praia mesmo vocês aí? Mas eu tenho que trabalhar em cima.
Só Você tem que ir que. pra aula. Tem que ir pra aula Nossa, ainda. né? Eu tenho que É. fazer um negócio lá também. A fazer? Então, qualquer coisa a gente pegava online, que eu tenho um plano de aula online, mas se a gente vai estudar presencial, vai ser presencial mesmo. Ah, Então vamos. bora e agora? Tá, aproveitar que tá de dia. Vamos? Peraí, tem alguém me ligando aqui. Te ligando? Beleza. Ixi, que importante. É. Então vamos subindo pra aula. Ele. Eita, eu subindo pra lá, mano. Beleza, beleza. De boa, vamos lá. Pega aí, senhora Lívia, corre não. Eu dormi com brisa de calor aqui. Ai, quero morrer não, velho. Eu dormi cansado, que eu tomei energético ontem, bebi pra Ah, caramba, nossa, você acordado. tá morrendo desse jeito. É morrendo mesmo, porque eu tomei um monte, o coração tá batendo mal rápido. Vixe, não pode fazer isso não. É, acho que eu vou acabar morrendo. Se morrer, você me enterra. É zoeira, Ah, enterra não. eu enterro, hein? Ixi, é, duvido nada que isso é. Ah, eu sou como? Nossa, todo mundo correndo, eu tô morto aqui. Como que eu Eu sou? vou. Você falou do jeito que você É que eu sou mutante um pouco, né? Olha o que eu tomei. é? Ah, tá. Eu tomei uma caixa com seis negócios de uma vez ontem. Energético. Eu tô Ah, você vivo vai ainda. acabar morrendo. É, esse é o objetivo principal, zoeira, tô brincando. Nossa, fui lá porque eu me mudaram de sala, que eu tava conversando muito, aprontando um pouco. Você mudou de sala É, mesmo? todo dia eu tava. É, todo dia eu tava na direção, daí me mudaram de sala. Vixe, Sei mano. lá. Putz, Bora velho. pra aula então, produções. Bora lá então. Vou entrar aqui, vamos lá.